Fala galera, beleza? Nesse vídeo aqui, eu vou estar mostrando para vocês como tá fazendo para desafixar publicações que aparecem no topo do seu perfil do Instagram. Então eu vou abrir aqui o app do Insta no meu dispositivo, aí eu vim parar nessa janela principal aqui com o feed das publicações das pessoas que você segue, e pra gente estar desafixando uma publicação, você vai acessar o seu perfil apertando naquele último ícone no menu ali embaixo. Então eu vim parar aqui no meu perfil e vocês podem ver que naquela grade principal ali, que vai ter as publicações que eu criei para o feed, eu tenho uma publicação com aquela tarraxa ali de fixada. Então, na verdade, essa publicação aqui é a primeira que eu criei, ou seja, ela estava lá embaixo, porque o Instagram ele vai jogando para baixo as publicações mais antigas, né? Só que quando você fixa uma publicação, ela fica aparecendo ali no topo. Então, quando a gente desafixar aquela publicação ali, ela vai voltar para o lugar original dela, que é na última posição aqui da minha grade no feed do perfil. Então, para a gente estar desafixando uma publicação, você vai dar um toque em cima dela. Aí agora você vai naqueles três pontinhos ali no cantinho superior daquela publicação. E nesse menu que abrir, você aperta naquela opção ali de desafixar do perfil. E dessa forma, se você voltar para sua página principal no Instagram, vocês vão ver que aquela publicação que estava fixada antes vai voltar para o lugar original dela, que no meu caso era essa aqui. Então ela foi parar aqui na última posição, que era a posição cronológica dela antes de eu fixar aquele post, beleza? Então é isso, galera. Espero que eu tenha ajudado vocês aí e um abraço.